Salve, salve, rapaziada, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Dessa vez, como vocês viram aí no título, tô trazendo aí pra vocês como tá baixando aí o PLS 2022 atualizado, patch com o Brasileirão aí, com os elencos atualizados e os kits também. E também tem alguns, tem uns logos aí do Campeonato Argentino com os elencos atualizados também, com a do México e a dos Estados Unidos aí, MLS. Então, bora lá, tava dando uma olhada rápida aqui no Brasileirão. Então tá aqui, ó, São Paulo, Santos, América Mineiro, Ceará, Corinthians, Coritiba, Cuiabá, Flamengo, Fluminense. Todos os times aí que já subiram, o Avaí, o Goiás, o Botafogo e o outro time que subiu, eu não me lembro quem foi. Foi o Coritiba, tá aí, todos os times atualizados. Então isso, rapaziada, bora lá pro tutorial de instalação do patch. Pra baixar esse patch aí, rapaziada, vocês vão estar precisando aí, tá baixando o aplicativo do Mega, porque no Mediafire os links não estão funcionando, como vocês sabem aí. Então vocês vão baixar aí o Mega na Play Store, vão estar instalando ele aí. Depois de instalar, vocês saem e vão no link que eu vou estar deixando aí nos comentários ou na descrição. Então, depois que vocês clicarem aí no link, vocês vão ser redirecionados aí pro Mega. Vocês vão estar aí abrindo no app do Mega, aqui embaixo. Espera a carga aí. E vão estar salvando aqui no dispositivo. Vocês que escolhem no cartão ou na memória interna. Ele vai, já vai estar baixando, vai começar a baixar. Vocês podem ver aí, já começou a baixar. Então bora lá pro tutorial de instalação do game. Para estar instalando aí é bem simples, rapaziada. Vocês vão estar aí vindo onde vocês baixou. No caso de vocês vão estar aí na pasta Mega, mas no meu não tá. O meu tá aqui no download, mas no de vocês vão estar aí na pasta Mega. Deixa eu estar indo aqui. Downloads. Bom, o meu tá aqui. Vocês vão aí estar dando um extrair aqui. Não tá esperando extrair. Pronto, ele extraiu, ele vai lá pra cima. Vai ser esse aqui, Azul Games, PLS. Então vocês vão estar vindo aqui. Então, calma aí. PLS não. Vocês vão estar aqui copiando. Vocês vão copiar aí o Azul.games. Azul Games. Vão estar vindo aqui em memória interna, Android, e vão estar colando aqui na data e vão dar um substituir. Eu vou dar um substituir porque eu já tenho o jogo. Pronto, moveu. E agora é só estar entrando no jogo. Então vamos entrar aqui no game para ver se está tudo funcionando normalmente. Vindo aqui nos amistosos mesmo pra ver, porque é mais rápido. Tá aqui Inglaterra. Tem a Espanha também. Deixa eu tá vendo mesmo. Então tá aí, rapaziada. Deixa o like no vídeo, se inscreva no canal. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Vou tentar bater a meta de 100 likes nesse vídeo. Meta muito difícil. Mas deixa o like, se inscreve no canal. Comenta o que você achou. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Fui. E até o próximo vídeo. Valeu.